gente, olha a minha gata que tá aqui hoje. Vai ser o melhor Modo Negócios de 3 anos de história. Vai, obrigada, Dodi, vim. Obrigada, já tô tensa. Tá tensa? Ai, tô muito tensa. Pode, tipo quem? Eu gosto de ser você. Você quer que eu só fale de marcas internacionais? Eu posso falar de marcas brasileiras? Você pode fazer o que você quiser. Estou me achando a Valesca Popozuda nessa película. Olha, gente, a Valesca Popozuda. Gente, queria falar que eu vou sair correndo daqui e aí eu vou lá pro piquenique do Arable, que vai ter na Vila Olímpia. Então hoje tem mais palestras sobre moda e tecnologia. Fala! Por baixo. Agora essa camiseta aqui a gente já fez o formato que o pessoal vê, os LEDs aparecendo aqui de toque, e aqui tem um alto-falante. Aí ela faz esse efeito de cada toque aqui dá uma tipo, nota. Olha, tá fazendo isso. Como que as pessoas te acham? Ah, a gente. Como é que é o seu Instagram? Instagram tá Gdeane Kenshima. Com G? Isso, com G. Tá. E assim. De fazer essa borboleta. A gente viu num show da Katy Perry. Ah, ela da Katy Perry. Ela usando... E é uma pilha? É uma bateria recarregada. Você tem? Não sei. Ah, sabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Seus 40. Você tem mais em casa? O problema hoje eu acho que é a passividade. Você realmente tem que estar o tempo todo imputando as informações. Olha quanto que eu estou pesando, quanto que eu gastei de calorias. Oi, tchutchuquinha, oi, tchuma tchutchucona. É, que tchutchuquinha. Oi, que meu filho, é muito meu mãe. E é, tchuma mãe.